A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui molhando as minhas plantinhas. Olha, uma mais linda que a outra. Tenho vários tipos de mudinha, adoro planta, cuido muito bem delas. Olha, que lindas. Tenho essa daqui, ó, que tá dando flores, não sei o nome. Olha que maravilha, meus amores. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. O vídeo de hoje, eu tá fazendo uma faxina, vou lavar roupa, a Ing vai limpar a geladeira, vou arrumar o meu quarto, vou mostrar pra vocês. E vou dar uma arrumadinha no balcão, onde eu guardo meus paninhos de prato, as minhas coisas. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Vamos lá? Ó, gente, aqui todo mundo trabalha. Todo mundo trabalha. Bem arrumadinho, viu? Não entendi. Tudo bonitinho, essa geladeira. Olha, já arrumou aqui, olha. Deixou tudo arrumadinho. Ela colocou aqui as plantas. E aqueles vidros ali, ó, tava aqui na cantoneira. Aí ela tirou. Colocou ali em cima, que bonitinho ficou. Olha, tudo arrumadinho. Olha, aqui tá uma bagunça, ó. Ela vai arrumar, ela já saiu daqui porque eu tô filmando. Ela não gosta de se aparecer. Ela falou, enquanto eu não parar de gravar, ela não... Então eu vou parar aqui e daqui a pouco eu volto. Mas já que eu não obedeço, eu voltei a gravar de novo pra ela deixar de ser... Ai, Deus do céu, eu não aguento ela não, viu? Diz ela que vai me processar, né? Mas eu não... Minha filha, não tô fazendo nada demais. Tô mostrando que ela é uma ótima. A outra passa no meio. Meu Deus. Olha lá. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Ela é uma
ótima filha, faz tudo bonitinho. Olha que coisinha fofa. Oh, oh, você jogou o que fora? Não. Mas aqui é lixo? Ai, ai. Pronto, ela terminou. Tá, olha, eu gosto de guardar aqui na geladeira coador, ó, de café. Não gosto de colocar no armário, que a gente não sabe o que passa. Eu deixo aqui. Ela já arrumou tudo. Colocou legumes, verdura lá embaixo. Porta da geladeira, tá tudo arrumadinho. Pronto. Ali ela já tinha dado uma arrumadinha. Esses tapoeira aqui eu coloco salgados. Fica tudo aqui em cima, ó. Aqui tem bolacha. Então tem que arrumar em algum lugar. Esses biscoitinhos aqui eu gosto de estar guardando aqui, onde ficam as outras coisas. Esse também eu vou ajeitar aqui e vou mostrar pra vocês como que eu vou deixar essa cozinha. Só falta dar uma organizadinha, ó. Tá fora do... Tem ali uma caixa que já acabou o leite, eu não sei pra que tá guardando. Acho que é pra fazer alguma coisa, não é possível. Ó, lixo. Pega. Essa é palhaço, ó, a cara. Agora você vai fazer o quê? Hã? Ah, fazer lição, vai lá. Daqui a pouco é hora do almoço. Ó, já lavei roupa. Ó, já lavei. Lá tá, o varal tá cheio, ó. Ó. O varal tá cheio de roupa. Aqui em cima e lá embaixo. Tem 2 varal lá embaixo. A garagem tá tudo limpinha, ó. Escada. E ainda tem mais roupa aqui em cima. Tá vendo ali, ó? Ainda tem mais roupa. Não mostrei pra vocês, mas já lavei. E aqui eu coloco os panos de prato. Ó, tem mais aqui atrás. Tá vendo, meus amores? E aqui eu vou dar uma arrumada aqui no meu quarto e vou mostrar pra vocês. Espera aí. Tá uma bagunça, ó. Já comecei a tirar. Deixa eu acender a luz. Já comecei a tirar dali, ó, umas coisas. Aqui, ó, tá bagunçada. Aí tem essa mesinha, eu vou dar uma arrumada, ó. Já deixei tudo aqui pra mostrar pra vocês como é que tá o meu quarto. Tá? Olha a bagunça. Já vou arrumar e vou mostrar. Vou mostrar aqui é o antes e o depois. Não vou mostrar eu arrumando, não. Só depois de pronto. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting, I just can't wake up, cold and sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me?
Olha, meus amores, o balcão tá arrumado na parte de cima. Agora a gente vai arrumar as roupas que tá dentro. Tá muita bagunça. A gente vai organizar tudo. A Ingrid vai me ajudar e eu vou mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Vou colocando aqui e vou separando. Eu tenho vários joguinhos de cozinha. Eu vou mostrar pra vocês. On my mind, sustained with hope, and you were sure I couldn't agree that we were meant to be. But our love is what they talk about in movies. Our love is what they talk about, Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. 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 Separei. Aqui são as fronhas, tá? Aqui são os joguinhos que eu tenho, ó. Tenho desses. Tenho mais aqui. Tenho assim, tenho daquele ali, ó. Tenho esse aqui, ó, que eu fiz. Tá? Fiz o crochê, fiz uns desenhinhos. Tenho mais aqui na cadeira, ó. Tenho mais aqui, tem um jogo desse. Simplesinho, tenho esse. Tenho esse outro aqui. Tem um vermelho aqui. E tenho esse outro aqui. Tudo de crochê. Eu vou arrumar ali e já mostro pra vocês. Então, meus amores, já dei uma arrumadinha aqui, tá? É bastante paninho que a gente tem. Tem mais ali, ó. Esse foi o vídeo de hoje. Arrumação. Ainda tem mais coisa pra me mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Olha. E ali é só toalhas de mesa. E é isso. Que é álcool com amaciante, né? Ó. Eu sempre faço isso. Já arrumei, ó. Tá tudo arrumadinho, simplesinho, né? Só tem um guarda-roupa, a cama e uma mesinha ali, né? A gente coloca controle. Os controles aqui, ó. À noite a gente coloca o celular aqui, ó, pra carregar. Aqui, ó. Fica só esse vasinho. E com fone aqui. E é isso, meu óculos. Pronto, tudo simplesinho aqui. A gente às vezes tá aqui assistindo, comendo alguma coisa, tomando um vinho. Às vezes tomando aqui o vinho. Quando ele chega, a gente toma. De vez em quando, não é sempre. É isso, meus amores. Meu quarto já tá arrumadinho. Coloquei esses tapetinhos aqui, ó. Aqui tem a cortina. Olha. Quando quer dormir, fica no escuro. E ali tem o quarto da Ingrid. Depois eu mostro. É isso. A cama não ficou aquele espetáculo, mas é o que eu tenho pra hoje. Ali tem duas bexigas. E é isso. Já tá tudo arrumadinho. Então, ó. Tá tudo arrumadinho. Ela arrumou ali em cima do armário também, ó. Olha. Esse joguinho aqui foi eu que fiz. Olha, de crochê. Simples, né? Aqui tem 2 micro-ondas, né? Olha. Tudo arrumadinho, ó, lá em cima como ficou aqui. Já terminei de fazer uma comidinha simples, tá? Fritei só um franguinho. Tem arroz. Tá tudo arrumadinho ali, ó. Ela lavou a louça. O chão também. Tudo arrumado. Aqui, meus amores, vou mostrar a sala. Tá tudo arrumadinho. Aqui é o quarto da Michelle, tá? É pequeno, mas é bem arrumadinho.
Olha a sala, eu mudei, né? Se vocês verem o vídeo anterior, o sofá tava no meio, agora ficou aqui no canto. A Ingrid já tá aqui esperando o almoço. Olha. Tá tudo arrumadinho. Agora, enquanto isso, meus amores, eu vou preparar o almoço, tá? Vou fazer uma farofa, fazer um arrozinho aqui e vamos assar uma carne, tá bom? Deu vontade e vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? On my mind, succeeding with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about in movies. Our love is what they talk about, Yeah, we were wild and free, and you know everything about me. So wild and free, and you know everything about me. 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 Aqui, meus amores, terminei de fazer uma farofinha simples, tá? Olha que delícia. Só uma farofinha, um arrozinho, uma saladinha. Olha, já está pronto. Fiz uma salada, tá? Simples também, alface, tomate e cebola. Um arrozinho com cenoura. Olha que maravilha que ficou a farofa. Já estamos aqui, olha, almoçando. A Ingrid começou primeiro. E estamos assando uma carne, tá? Uma linguiçinhazinha de frango. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.